4 de junho, evangelizar nossa missão. São Crispim. Neste dia, lembramos o primeiro santo canonizado pelo Papa João Paulo II, São Crispim, que nasceu em Viterbo, na Itália, em 1668. Chamado à vida religiosa, recebeu uma formação jesuíta. Porém, acabou entrando para a família franciscana, despertado pela piedade dos noviços. Ocupou cargos de grande simplicidade dentro da comunidade, como a horta, a cozinha e tantos outros serviços onde ele testemunhava em tudo o amor de Deus. Falava e vivia a seguinte frase: quem ama a Deus com pureza de coração, vive feliz e morre contente. Crispim deixou essa marca da pureza e da alegria. Ele viveu tudo com pureza de coração, foi feliz e morreu contente em 1748. Que nosso caminho seja marcado pelo amor e pela verdade, verdadeira alegria. São Crispim, rogai por nós, evangelizar nossa missão.